Agora o gato está duro. Está tentando puxar ele. Estava tentando levantar ele, só que ele não consegue. E quem é? Ele está tentando se vencer? Ele está tentando se vencer. É eu vi que ele era bastante caro. Está querendo levar uma coisa que é pesada. Está tentando ajudar? Não.